Oi, tudo bem? Então, hoje eu vou passar para vocês o barradinho aqui em Leque, tá? Bom, para quem não assistiu o primeiro vídeo, eu vou deixar aí embaixo na descrição, tá bom? Lá eu dou todos os detalhes. Bom, aqui eu vou amarrar o meu fio na argolinha, ok? Faço uma correntinha e um ponto baixo nesse mesmo lugar, tá? Então, aqui na argolinha seguinte, eu vou fazer um leque de um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Ok? Na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Na próxima argolinha, um ponto baixo. E na próxima argolinha, eu vou repetir o leque de oito pontos altos. E depois é só repetir essa parte aqui, tá? Então, aqui para terminar, eu faço duas correntinhas. E aqui no ponto baixo onde eu iniciei, um ponto alto. Assim eu começo daqui do meio, tá? Uma correntinha, um ponto baixo. Vou vir aqui no ponto alto, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e fecho aqui um picô com um ponto baixíssimo. Então, para cada ponto alto, eu vou fazer um ponto alto e um picô de três correntinhas, fechado com um ponto baixíssimo. No ponto seguinte, um ponto alto e um picô. No ponto seguinte, um ponto alto e um picô. Eu vou fazer isso no leque inteiro, tá? Até terminar aqui. Então, aqui eu terminei fazendo um ponto alto no último ponto do leque, tá? Aqui nesse espaço, um ponto baixo. E aqui eu vou fazer novamente, ó. No ponto alto, eu vou fazer um ponto alto e um picô. E eu começo novamente a repetir, tá? A mesma coisa, ok? Então, chegando aqui no ponto baixo, eu faço um ponto baixíssimo. Se você quiser fazer somente assim, pode ser, tá bom? Mas aqui eu vou passar para vocês as próximas carreiras e vou fazer intercalado. Dessa forma aqui, ó, tá? Olha só. Tá bom? Então aqui eu vou subir uma, duas, três correntinhas para dar altura e mais uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas de espaço. Eu vou pular um, dois. Aqui no terceiro picô, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um picô. Aqui no picô seguinte, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou dar uma laçada aqui no ponto baixo. Um ponto alto. Ok? Agora é só repetir. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois. Aqui no terceiro picô, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um. Aqui no picô seguinte, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui no ponto baixo, um ponto alto, ok? Então, aqui para terminar, eu faço duas correntinhas, um, dois, aqui na terceira correntinha, um ponto alto, tá? Então, eu vou começar daqui. Uma correntinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço,
um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. No próximo espaço, um ponto baixo. Então, é desta maneira que eu vou seguir fazendo esta carreira, tá? Apenas cinco correntinhas e prendendo com ponto baixo no próximo espaço. Então, chegando aqui, é só fazer duas correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo onde eu iniciei, tá? E começo daqui novamente, fazendo a mesma coisa, uma correntinha, um ponto baixo, e aqui eu faço leque, ok? Então é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Então nessa amostra eu fiz só o leque, tá? Olha só, ele fica bem bonitinho, uma gracinha, né? Bem simples. E aqui eu fiz misturado com um outro pontinho, tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.